Fala, seus cansados, tudo beleza? Croft aqui, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Bom, galera, hoje eu trago pra vocês aqui um vídeo, né? No caso, eu não vou estar jogando Creative Destruction, tô aqui só no HUD, tá? Esse vídeo aqui é pra algumas explicações e eu queria fazer uma votação aí também, galera, pra ver o que vocês acham, beleza? Mas antes, já vai descendo aí, já vai deixando seu like, compartilha aí, beleza? É nóis, vamos chegar a 1000 inscritos antes do ano acabar, no caso, né? E é isso. Bom, galera, há uns 2 meses atrás eu tava pensando numa ideia de criar um server aí no Minecraft Pocket Edition. Vocês estão vendo aí a foto concept, no caso a capa, né? Que seria lá um server onde você podia jogar com os heróis do meu Addons num mato totalmente aberto. Você poderia fazer missões junto com seus amigos, você poderia fazer, sei lá, armadura, salvar o dia e essas coisas, entendeu? Então comenta aí se você quer isso, porém eu vou logo adiantando que qualquer uma dessas alternativas que eu tô dando aqui vai demorar pelo menos até ano que vem pra poder tá saindo, beleza? Mas aí vai sair sim, beleza? Aí eu tento sempre dar uma atualizada, pelo menos tipo de 2 em 2 meses dar uma atualizada no mapa, no Addons, beleza? Aí também tem outra, né, galera? Também tem outra ideia minha aí que eu tive recentemente, menos de uma semana. Vocês estão vendo aí a concept, no caso, eu queria fazer um server de Fortnite para Minecraft Pocket Edition, né? No caso aí, eu queria realmente estar fazendo o server de Minecraft Pocket Edition de Fortnite. E tipo assim, não é com aqueles addons que tem, tá? Não criticando quem faz addons, mas eu não gosto muito desses addons. A minha ideia é fazer um addons, realmente um addons diferente de todos, onde você pode comprar skin e essas coisas. E tipo assim, no server, sempre atualizar, sabe? Aí tipo, ah, cada partida você ganha, sei lá, 50 V-Bucks pra você não gastar dinheiro lá. A não ser que eu arranje um jeito de você gastar dinheiro lá. Aí tipo, cada partida você ganha 50 V-Bucks. Com 2000 V-Bucks você compra, sei lá, tal skin lá na loja, que é uma armadura no caso, né? Eu acho que seria até legal aí pra galera que gosta de jogar o Minecraft, mas que também, assim como eu, gosta de um jogo estilo Fortnite, no caso Creative Destruction. Entendeu, galera? Então comente aí, beleza? Mas como eu disse, essas ideias podem demorar até ano que vem pra tá sendo colocadas em prática, até porque a gente tem que parar pra pensar no negócio, né? Se é um server, tem que ter um mapa, né? E tipo assim, é um mapa, a minha ideia é que assim, se for no Heróis, né? No Herói Server, não defini o nome certinho ainda pra esses projetos. Nós vai colocar um montão de edifício como prédios, a Torre Stark, a sede dos Vingadores e um montão de coisa, entendeu, galera? Então, tipo, isso aí, por mais que pode parecer até fácil, galera. Tipo assim, tem aplicativos que podem ajudar, auxiliar na construção desse mapa. Só que o que eu quero realmente mesmo eu preciso ver ainda como é que faz pra criar um mapa e colocar um mapa pra ser server, entendeu? Porque até onde eu sei, o server você cria, mas você não pode colocar, tipo, você não pode, tipo, como é que eu posso dizer pra vocês? Tipo, o server você cria, mas você não pode criar um server com o mapa que você já tem, você tem que criar tudo dentro. Então, tipo, eu acho que isso pode ser meio difícil até pra fazer dentro do server, ou precisar de uma equipe. E eu prometo pra vocês que qualquer uma dessas alternativas tá beleza pra mim, beleza, galera? E é o seguinte, isso tudo só vai acontecer se vocês votarem aí pra caramba, se o vídeo bater bastante like, tipo, acima de 20 a 30. E é isso, entendeu? Aí, ano que vem, o projeto já tá encaminhado, entendeu? Ah, e é o seguinte, eu repito aqui mais uma vez, se alguém souber de algum editor, por favor, recomende aí pra mim, beleza? Porque eu tô realmente precisando de um editor. E é isso, galera. Basicamente esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Ah, lembrando, eu tô tentando fazer conteúdos diferentes como Creative Destruction. Comentem aí se vocês gostam desse game, beleza? Porque aí vai auxiliar o canal também a mudar de jogos além do Minecraft, né? Tipo assim, Minecraft é legal e tal, mas se a gente ficar jogando só ele, a gente vai enjoar, né? No caso, é o que tá acontecendo comigo, né? Então eu tô tentando mudar um pouquinho pro Creative Destruction, que querendo ou não é um jogo maravilhoso na minha visão. Mas é isso, entendeu? Eu também quero fazer vídeos bem editadinho de Creative Destruction, como vocês viram outro dia. Só que a notificação não pegou pra todo mundo, então isso me deixou bem triste mesmo. O YouTube deveria arrumar essas coisas aí, né? O YouTube deve estar tentando fazer o máximo pra arrumar as notificações de todos os YouTubers, até porque não é só eu que isso acontece, é com todo mundo, beleza? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado da notícia. Se você gostou, não esqueça de deixar seu like, compartilhe e
É nóis. Falou, fui. Tchau.